pensamento. Vamos ter que falar pra entender. Peguei mais um contrabandeando os povos perpetuares pra cidade. Os vários andares de subsolo, só quatro foram limpos e certificados como seguros para uso. Eles foram pro subsolo, não vamos achar eles nunca. Tem 1 milhão de dicas. A Legião Vermelha está aqui.